Liguei, galera, a moça tá aqui. Só que eu me liguei e eu percebi que ela não tem mola, galera. Isso é muito ruim. Então o que é que eu fiz? Eu cortei esse pedacinho aqui, galera, de mola de caminhão. Eu vou forjar ela agora no formato que eu desenhei aqui no corpo da morsa. Ela tem mais ou menos a mesma espessura da mola original. Eu sei porque tem um pedacinho da mola ali. Vamos lá. Achei.